Olá, meus queridos. Como eu entendi, os brasileiros gostam muito de comparar o metrô no Brasil com o metrô de Moscou. E não gostam de comparar com a Indonésia, a Índia e a África. Não sei por quê, não. Isso aí, bah. Olha, estou na estação Águas Claras. Né? E daqui a pouco vou trabalhar no Guará. Vamos ver também a estação do Guará, meus queridos. Partiu. Deixa passar. Olha, o que que eu vou dizer? Que a primeira coisa que é o metrô do Moscou, óbvio que é o Palácio. E vocês não têm conhecimentos que tem os outros metrôs, não só em Moscou, nas outras cidades da Rússia. Por exemplo, São Petersburgo também tem um metrô muito lindo, muito bonito. As primeiras estações de metrô de São Petersburgo eram também muito bonitas, parece palácio, mas agora o tempo moderno chegou e as novas estações assim. A cidade Ekaterimburgo também tem o metrô e moderno. Na Sibéria, a cidade de Novosibirsk também tem o metrô moderno. Para construir o metrô, usaram muitas obras de. Obra de mão de prisioneiros, mostrando agora o metrô de Moscou. Trabalhos forçados. Viu? Por isso também foi construído de uma maneira, dizemos que de graça para a sociedade, porque foi o trabalho forçado, não usado. Na Rússia, até czarista, era muito comum usar prisioneiros sempre para trabalhar. Isso aí, não sei como vamos comparar agora. E também uma pergunta: por que vocês não comparam, por exemplo, com Paris? Também tem o metrô, né? Cidade na França. Capital, gente. Nova York tem metrô, mas não vamos comparar com o Palácio, né? Que foi feito pelos prisioneiros. Para mim, meus queridos, o metrô de DF é sempre muito limpo, seguro, tranquilo e qualquer coisa que aconteça no transporte, você pode chamar segurança e sabe, tá muito tranquilo. Eu gosto muito essa estação porque ela é arejada e você tem vista na cidade de Águas Claras. As primeiras estações em Moscou, no metrô famoso, não teve os elevadores, né? E tem muita dificuldade até agora descer para pessoas com deficiência, né? E com mais, por exemplo, com bebês, também muito complicado para descer e tem que chamar ajuda. Agora vamos diretamente na estação do Guará. Eu vou descer e até eu vou mostrar para vocês o meu trabalho. Vou na escola. Vou esperar um pouquinho a gente passar e vou gravar de novo. Agora, atualmente, 7h30 de manhã, eu estou na estação Guará. Guará. Porque é sábado, porque eu trabalho no sábado. Veja, esperei só 2 minutos e todos já passaram, viu? Agora eu passo. Agora realmente tranquilo, só porque pessoas subiram e vai ser vazio. Daqui a pouco enche de novo e é assim que vai. Saindo do metrô e aqui já estou no trabalho. Às 8 horas de manhã tenho aula de russo e depois 3 aulas seguidas de desenho e de pintura. Aqui eu estou mostrando para os meus alunos os exemplos mais clássicos, mas eles gostam agora arte moderna, né? Sonic.
também mostrando sempre como fazer o desenho mais realista possível, e depois os alunos escolhendo, né, o que eles vão querer fazer hoje, ou seguir os meus conselhos também. Aqui é a vista da janela, diretamente na pracinha Nogora. É. Estou de olho no tudo, não atrapalho as crianças, mas sempre mostrando e explicando o que é o desenho realista, o que é as técnicas de aquarela, que eu mesmo desenhei, mostro os meus desenhos. Aqui etiqueta para um vinho eu fiz, aqui obra livre também de aquarela a seco, sempre mostrando as diferenças. Por exemplo, o castelo bem construído também. E outra obra livre, e também aqui também o desenho que foi feito em 2 minutos, aquarela rápida. Nala? Oh, gente, mas que belezura! Vem, vem, não, vem cá, vamos estudar! Gente, que coisa mais fofa! Gravei! E agora vou voltar para casa, meus queridos. De novo, estou na estação Guará. E quem gostou do vídeo, deixa o like, deixa o seu comentário. E se vocês têm mais perguntas, põe sua pergunta. Beijos, tudo de bom para vocês.